seus pingolos, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. E hoje aqui em Arrancada, em Artur Nogueira, vou gravar para vocês esse Fusca top, zero, de lata e anda muito. Detalhe, motor a ar. Cara, dá uma olhada nesse Fusca, velho. Olha só. Cara, é zero de lata. E aí, jovem? Tem Santo Antônio. Anda de FT450. Cara, é zero, cara. Você não tem noção. E detalhe, motorzão a ar. É teu, jovem? Você é o? Giovanni. Giovanni, prazer. E o Fuscão? Aí, cara, ar-cooled é legal pra caramba, né? E empina. Reza a lenda que empina na hora que larga. Primeira e segunda. Giovanni, que tem de preparação nesse Fusca, velho? Cara, ele é um 1009, virabrequim forjado, né? Original. Biela Sketch. Pistão 94mm AFP, os cabeçotes Sport System. Tem um comandinho 301 grau, 8 bico, HX35, né? E vento pra dentro. E tá andando com 2,5 kg de pressão aqui. De terceira e quarta a gente coloca 2,5 kg. É. O câmbio é sapinho, sincronizado ainda, de primeira a quarta, né? Eu troco as quatro marchas aqui, porque é um câmbio curto, uma relação curta. Spool 100% e ponta de eixo Ancona, forjada também. Cara, que da hora, velho. E o melhor tempo dele? Já fez uma média já? Eu vi que aquele virou 7,1 hoje. É, o melhor tempo foi aqui, 7,1. 7,1. A gente tá acertando o carro ainda, entendeu? Anda de MTzão atrás? É, tava andando de R8. A estreia dos MT foi hoje, né? Na verdade é o Rosier, né? É o Rosier. Tava andando de R8. Aí em Interlagos a gente virou 7,3 baixinho. E aí aqui o 7,1 baixinho também. Legal, cara. O pneu deu uma melhorada boa, né? Top. Tem, já passou no dino, tem uma noção de potência já? 340 cavalos com 2,6 kg de pressão. Caceta! Álcool de posto. Caraca, e meu, vocês não tem noção. Na hora que o bagulho larga, o bagulho sai do chão a roda. E haja prega pra segurar. É meio cadeira elétrica. É meio estranho. E detalhe, o carro é inteiro de lata. É inteiro de lata, não tem nada. Os vidros, a gente só tirou os bancos por causa do Santo Antônio, né? Yeah. Na frente toda original. Cara, isso que é da hora, velho. Então vamos acompanhar aí o Fuscão top, 340 cavalos e empina. Vai puxar já? Daqui a pouco, espera dar uma esfriadinha aí. Vamos acompanhar. Mano, prazer. Valeu, velho. Da hora. Se liga só. A bancada de relé fica ali, ó. Pra vocês terem uma noção. Tudo montadinho, bonitinho. Bateria ali dentro. Tem um extintor, se caso algum imprevisto acontecer. Anda com um volantinho da hora. Cara, o Fusca é inteiro de lata, ó. É inteiro de lata. Você não tem noção. O carro é zero. Então a gente vai acompanhar esse Fusca do ano passado. Melhor tempo que ele já passou aqui hoje foi 7,1. E é estranho. O carro é estranho. Bora que tem mais. Golzão top. Força livre aqui na categoria deles. E detalhe, tá com a flauta emprestada no pé de pano. Eu acho que ele vai fazer menos tempo e vai vir mais força. É claro, flauta da RGTX. Lembrando que tem link na descrição do vídeo com todos os parceiros do canal. A ML, RGTX, Hiperbril, Gava Suspensões. Mano, tá todo mundo aqui embaixo, vamos dar atenção pro pessoal. Aproveita e já curte a página deles no Instagram. Bora de burnout. É da hora o gol, velho. É da hora.
Chama. Vamos ver o tempo do golzão. Eu acho que ele baixou o tempo, viu, Madinho? Usou a flauta minha, acho que baixou o tempo. 7-2, não. 7-2. Tá vendo? Eu falo, filho. Deixa eu ver. Ó. 7-2, 2-0 no 60 pés, 7-2. Eu falei, filho. É aqui que tem peça. Peça do Voyage. É? Não, é a flauta, né? Chama, filho. Presta atenção, chegou a hora, Fuscão. Cara, que da hora, velho. Air-cooled. 100% montado, entre aspas, porque ele é todo na lata, ele não tem nada tirado. Corrigindo, tá? Ele anda de Rusier, ele não anda de MT. E é mó da hora, cara, você ver esse carro empinando, velho. Coisa de louco. Não deu muito certo. Vai ver o que tá acontecendo e vai tentar de novo. Bora. Fietão 147. Aspirado. Beleza. Fiasa. Fiasa. É 1.3. Ele não. Coloca 1.3, dá 1.7 mais ou menos. Ah. É pistão e biela da montanha 1.8. Certo. Pistão original? Pistão em biela original, carburado, comando Sankans 312, câmbio de Palifire, embreagem de cerâmica, de mais simples possível. Anda de 14zinho? 13. É 13? Rodinha 13. Eita. Da Towner.
Olha o motorzinho. Malvada. Já passou no Dino alguma vez? Já, deu 94 cavalos. E ele deu quase 18 kg de torque. Então ele é torcudo, mas não tem potência. Caraca, e o tempo aqui, quanto tá fazendo? 9,7. Tá bom, pô. Tá legal. Aspiradinho. Aspiradinho. Agora nós estamos mexendo na libra do pneu e estamos vendo que brincar. Dá. Tá certo, boa corrida lá. Valeu, irmão. Valeu, jovem. Olha só. Fietão 147. Olha o tanque de gasolina. É gasolina, não é no álcool ainda, né? Gasolina. É gasolina, velho. Dá uma olhada. Aí pra andar de Fiat 147 e aspirar na gasolina tem que ser rico. Porque a gasolina tá cara? Ou tem que ser muito idiota, velho. Mano, o cara é... E tem outro Fietão ali, ó. Tem mais um Fietão. E aí, jovem? Você tá bom? Onde? Tranquilo? E o Fietão aí? Tamo na luta aí, velho. Que é aspirado ou turbão? É turbo, turbão. É, só que é praticamente a primeira vez que o carro tá andando, né? Então o carro não tá sem acerto ainda. Aí a gente tá buscando aí. Pô, é carburadinho ou tá injetadinho? É injetado, né? De pandu. Olha, panduzinho igual minha. Isso. Legal, da hora. Aí já passou no rolo, já veio quando? Não, cara, nunca passei nada. Não passou no rolo ainda. Pelo aqui. Que da hora, velho. Você montou só pra arrancada? É, o carro é só. A intenção é andar na rua, digamos assim, né? É um carro que pudesse andar na rua. Certo. Mas assim, na questão de poder vir andando, alguma coisa do tipo. Mas isso. É tudo aliviadão, mano. Da hora, mano. E motor, o que que é? Fiazinha mesmo? É um Fiasa 1300 original. Só tem um cabeçotinho com um duto um pouquinho feito, mas é bem pouca coisa. É uma turbina, uma GT25, um pouquinho mexidinha também. Um pouquinho maior que uma T2, como se fosse uma PL, digamos assim. Certo. E um comandinho 276, mas nada demais, mano. Que carro. Da hora, mano. É, na verdade esse carro aqui é um... Eu falo que ele é um catado, velho. Tudo que tinha de coisa mas, que eu não ia usar na oficina, eu coloquei é nele. Os catados é os que funcionam. É, exatamente. Os catados é o que funciona. Porque eu tenho o outro, tá ligado? E aí tudo que eu não queria usar no outro, eu pus nesse aqui. Da hora, velho. Parabéns, mano. Passou valeu. Aqui, quanto tá vindo de tempo? Cara, a primeira puxada que foi a melhor virou 9,9. Tempo de pista, né? Uhum. Aí vamos ver. A minha intenção é querer... Pelo menos chegar nos 9,5, né? Vamos ver se... Quem ainda tá com pouca pressão, ainda tá no comecinho. Tá começando a sentir o carro ainda, ver como que vai. Ver o que que vai. Da hora, mano. Boa corrida aí pra vocês. Valeu, irmão. E olha só. Não tem nada. É nada, literalmente. E a dupla dos Fietinho. Aspirado versus turbo. Quem tá ganhando essas tretas aí? Você já a primeira foi ele que ganhou. Eu já erguei a largada. Agora vamos ver a outra, né? Quem vai dar. Tá pegando o esquema do carro. Tá certo. Valeu, jovem. Falou, e olha só, o Fietão é bonitão pra caramba, velho. Se liga só. Turbão versus aspirado. Vamos ver essa dupla dinâmica. Ó, os Fiat 147 aqui em Arthur Nogueira. Fietão na pista. Aspirado versus turbo. Pequenos notáveis. Bora que tem mais. Rapaz, pneu de dois. Balangou. Segura, segura, segura. Quanto deu de tempo dele? Tirou o pé, 9,3. 9,3, 8,5. É. 8,5.